já perguntei de você. Já fizemos
a nossa celebração, né, para os familiares, etc. Mas esse lugar aqui é um lugar muito especial, muito mágico. Muitas das pessoas que estão aqui eu conheço há muito tempo. A amizade aconteceu, se formou, nasceu aqui. A gente cultiva isso para fora disso aqui. É uma coisa muito maravilhosa, né? Quem sabe disso, é muito difícil de ir para outro lugar quando a gente conhece não só esse paraíso, mas a energia. Fabricião lá, maravilhoso, a gente se conhece há quanto tempo, né? O pessoal aí, então, vamos celebrar, galera, é isso. A gente tem muito pouco tempo, seja em termos de humanidade, seja em termos de vida. Eu perdi meu pai e minha mãe na pandemia, no mês do meu aniversário. Mas foi uma semana antes da pandemia que eu conheci a Bárbara. E por causa da pandemia também a gente teve um contato muito estreito, muito próximo, né? E isso fortaleceu muitas coisas em nós, aflorou. Enfim, houve realmente uma transformação, né? E a gente está, assim, muito feliz, muito grato de estar aqui. Meu irmão, minha sobrinha, minha cunhada estão aqui, né? A parte da minha família aí representando. Então, assim, muita emoção a Bia, né, tá aqui, meus amigos, pô, é muito bom, galera. Então, assim, muito feliz mesmo, quero ficar aqui, né, divagando, mas eu queria ler uma mensagem aqui que eu recebi também num momento, assim, muito especial da minha vida, que ela cabe exatamente aqui agora. Então, eu queria compartilhar com vocês, é uma mensagem de domínio público, e ela diz assim: benditos sejam os que chegam em nossa vida em silêncio, com passos leves, para não acordar as nossas dores, não despertar nossos fantasmas, não ressuscitar os nossos vivos. Benditos sejam os que se dirigem a nós com leveza, com gentileza, falando o idioma da paz, para não assustar a nossa alma. Benditos sejam os que tocam o nosso coração com carinho, nos olham com respeito e nos aceitam inteiros, com todos os erros e imperfeições. Benditos sejam os que, podendo ser qualquer coisa nessa vida, escolhem ser doação. Benditos sejam esses seres iluminados que nos chegam como anjo, como flor, como passarinho, e que dão asas aos nossos sonhos, e tendo a liberdade de ir, escolhem ficar e ser um ninho. Era isso, bendito seja. Yeah.
você com seu braço em cima de mim. Seus olhos são gigantes, dando bom dia e sorrindo para mim, com um desejo pegando fogo. E que não seja só mania que dá e passa feito brincadeira, porque você flutuou nos meus braços, mudou os meus planos e nossos segredos confidenciamos. E olha só como é lindo, estou feliz agora. Agradeço por poder manifestar a emoção e colocar minhas ideias e sentimentos para que a gente possa amar até, amar até, amar até, quando Deus quiser.